Olá pessoal, bem-vindo ao meu canal do YouTube. Mais um tutorial vídeo para vocês. Eu tô com mais uma relíquia aqui, pessoal, tá? Essa placa mãe é uma placa mãe de Pentium 3, tá? Chipset via, e a gente vai aprender a colocar esses conectores aqui, ó. Qual é o certo de nós colocar esses conectores, tá? Vamos seguir o padrão do P8 e P9, tá? Então a gente vai aprender a colocar aqui esses conectores aqui, tá? Vamos ao procedimento aqui correto, né? Vamos tirar aqui o cabo da fonte. Vou tirar aqui da... Geralmente aqui tem o maior cuidado aqui para nós não danificar os componentes. Ó, coloquei um. Eu comecei no cabo laranja, que esse é o P8, agora o P9 aqui, ó, tá? E vou começar aqui agora desse último aqui, certo? São bem chato de colocar esses aqui, pessoal. Bem chato. Mas vocês tentam focar aqui, tá? Tomar cuidado aqui para vocês não danificar a peça. Sei que o padrão. Coloquei o P8 e P9. Ó. Pronto. Tá vendo, pessoal? Tá aí, ó. P8, P9, tá? Tá a numeração aqui, ó. Primeiro, laranja, vermelho, amarelo, azul, dois pretos, brancos, três vermelhos, tá bom? Agora, a gente vai conectar o cabo aqui. Vamos usar uma placa diagnóstico de pub card para nós ver qual processador, quanto tem de memória, essa pedra de relíquia aqui que tá na nossa mão. Com certeza vai valer uma fortuna. Essa relíquia aqui. Vamos ver se tá ligando, né? Tem que ver se aqui liga primeiro, né? Deixa eu ver qual que é o power aqui. Segura de LED. LED. Nada, nem liga nada. É, tu vai ligar mesmo aqui, né, pessoal? Ligou, pessoal. Olha lá. Ligou. Essa máquina aí é uma máquina relíquia. Muito relíquia essa máquina, hein? Deixa eu consigo ligar esse. Não tá nem funcionando, ó. Ele é um Pentium. Meu Deus do céu, é 80K86DXS CPU 66 MHz. Meu Deus. Bem antigo, hein? Bem antigo, pessoal. Deixa eu desligar aqui. Eu vou tirar um cooler que tá aqui. Tá bem zoado esse cooler. Que não é o ideal eu colocar ele, não. Vou trocar ele. Eu tenho outra relíquia aqui. Vou usar as peças de um que eu tenho ali.
trocar. Pronto. Pronto, pessoal. Vou trocar o cooler aqui. Ó, vou mostrar pra vocês verem aí, ó. A gente vai fazer uma troca aqui. Tá aí. Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se inscreva no canal, compartilha. E até a próxima.